hoje nós estamos na Palha de Seda, que está completando 18 anos. E para isso ela armou um coquetel para apresentar a repaginação da loja aqui na Mato Grosso, essa loja enorme, e também comemorar esses 18 anos, né? Aliás, Alessandra Jorge, você está com a família Oliveira há quanto tempo? 10 anos. Já tem 10 anos? 10 anos. Alessandra Jorge, gerente da loja, que conhece todos os cantos da loja, né? E a Palha de Seda virou uma loja completa, né? Que tem desde os objetos, mobiliário, papel de parede, tecidos, enfim, tudo para se montar numa casa. É o diferencial da Palha de Seda é esse, que o cliente chega na loja e não precisa ir em outro lugar. Aqui ele encontra desde o mobiliário, do sofá, do aparador, da mesa de jantar, da poltrona, até o papel de parede, a cortina, edredons, almofadas, que a confecção é nossa, né, João? Beleza. Que é uma tradição nossa, a confecção. E os objetos de finalização também, que faz a diferença na hora da decoração. O quadro, o espelho, o abajur, entendeu? Então, tudo isso a loja tem para oferecer. Então, até os verdes também, né? As folhagens também. A gente tem uma coleção bem bonita de plantas permanentes, que hoje as pessoas têm um pouco de dificuldade, às vezes não tem tempo. Então a gente tem a planta permanente, que hoje estão muito bem feitas, muito bonitas, não faz diferença quase nenhuma. E a gente abriu a casa para receber os amigos, clientes, e está todo mundo encantado, é só parabéns, a gente está muito feliz. Exatamente, né? Você deve estar muito feliz de trabalhar com a família, eles são especiais, né? Uma família que trabalha unida, né? Começaram lá inicialmente alguns membros da família, aí foi expandindo o negócio, todos acreditaram na força do negócio, investiram e o resultado é esse, né? É verdade, é uma família unida de trabalho. A equipe também é uma equipe de trabalho, né? A gente gosta do que faz, a gente ama o que faz, isso realmente faz a diferença, né? A gente gosta do cliente, o cliente se torna amigo e a gente tem aquele atendimento realmente carinhoso, isso faz a diferença. Alessandra, eu queria que você me ajudasse, até para as pessoas que ainda não conhecem a Palha de Seda, que eu acho difícil, né? 18 anos no mercado, só que agora é endereço novo, uma loja enorme, muito bacana, a gente não pode esquecer de falar também da Elaine Natali, que agregou com seus tapetes também. Então, a casa realmente completa, você pode montar aqui na Palha de Seda. Para as pessoas que ainda não conhecem, vocês têm objetos aqui com valores mais acessíveis até os mais elaborados, entendeu? As pessoas podem comprar presentes. A gente tem para todos os gostos e a necessidade do cliente. Desde um porta-retrato, que às vezes quer uma lembrancinha, um vaso, um arranjo de flor, uma caixinha, até um sofá, um edredom, o que o cliente quiser. Então a gente tem desde a coisa pequena, né, de um mimo, que às vezes é um aniversário, tem para casa de alguém, o cliente passa aqui, ah, queria levar, leva uma lembrancinha. E até mesmo quando eu quero montar a minha casa, a gente está aqui para isso. Olha, o programa JB tem 15 anos, esse ano completa 15 anos, e a gente quase que desde o início da história da Palha de Seda acompanha aí o crescimento de vocês, impressionante, né? Eloy Oliveira, ao lado aí de um dos seus parceiros, Vinícius Dalco, que é da Roman Plast, certo? Já vai falar, mas olha, a gente acompanhou o crescimento de vocês com muito orgulho, fico muito feliz, profissional respeitado no mercado, e ele e sua família conseguiram montar aqui um complexo da decoração maravilhoso, Eloy, que bárbaro, parabéns, né? Parece que foi ontem. Nossa, parece mesmo, né? Quando a gente vê, passou. Mas continuamos aí juntos, trabalhando, isso é muito bom, 18 anos. Tô feliz pra caramba, casa, né, já tô aqui há 2 anos nesse novo endereço. Já tem na Mato Grosso, anos. 2 anos. Verdade. Começamos na Azevedo Sodré, também foi uma história tão bonita lá. Pioneiro, né? Nossa, uma delícia. Tinha algumas lojas, pequenas lojas, depois a rua foi também se transformando. Mas assim, feliz também, né? Feliz, muito feliz de casar.
a casa ainda é novinha, é, né? Verdade. E aqui mostrando a nova coleção. Só para eles terem uma ideia, quantos metros quadrados tem essa casa, mais ou menos, de espaço que você expõe os produtos? Ah, de espaço que a gente expõe, uns 500 metros, mais ou menos isso. E além disso, ao longo desses anos todos, eles formaram excelentes parcerias, como a de hoje, é que o Vinícius está aqui ao lado, que está trazendo um produto que é novo no mercado. Vinícius, queria que você apresentasse esse produto. É um piso que parece, as pessoas juram que é madeira, mas não é madeira. Exatamente, é o seguinte, são lâminas de plástico reciclado que imita madeira. Inclusive o nosso forte é deck de piscina, fachada de comércio, porque o contrário da madeira, não deteriora, não tem esse problema. E hoje, uma madeira de qualidade, além de ser difícil você conseguir comprar, o preço é alto e com um ano você tem que dar manutenção. A nossa já ficou mais barato e você contribui para a sustentabilidade, né? Que é o grande predicado do nosso produto. Exatamente, olha que beleza, uma empresa consciente. Aliás, eu fiquei sabendo que a grade da Pinacoteca Benedito Calixto é produto de vocês. Ah, sim. No começo do ano passado, a gente conseguiu fechar com a prefeitura e substituímos todo o gradil da Benedito Calixto com madeira plástica. Então quem passa lá na frente acha que é madeira, mas não é. É plástico. Aquilo são perfil plástico. Que beleza, olha. E quem quiser conferir também esse produto no ambiente, na Mostra Santos Arco e Decoro, o Eloy está lá com a sala íntima, né, em homenagem ao Galo, que jogou no Santos, fez parte da história do Santos e também é cliente da Palha de Seda. Você aplicou esse piso lá na sala íntima? Aplicamos, em parceria com a Roman Plaza e o Vinícius. Fizemos lá um ambiente onde a sensação de pisar e olhar te dá uma... Você remete a uma casa mais antiga, muito bacana. E a fachada que aqui o Vinícius fez, o acesso à entrada também, que é quem passa na Mato Grosso pode estar olhando esse deck aqui na Palha de Seda. Léo Oliveira, parabéns aí pela tua história, sua e da sua família com a Palha de Seda, e você como profissional também que cresce a cada dia, surpreende as pessoas. Surpreende não, que as pessoas já esperam coisas bonitas quando o Eloy está envolvido. Obrigado, parabéns, querido, parabéns. Obrigado. Palha de Seda. The way that you're moving, the smell of your perfume, turning me on. The look in your eyes, girl, it tells me what you wanna do. I love you, baby. Olha, a Lu Oliveira deve ter começado criança aqui. A Palha de Seda está fazendo 18 anos. Olha só, há 18 anos, que idade você tinha quando você começou aqui na Palha de Seda? Ai, não pode perguntar a idade, sim, não. Mas eu falo, eu estava com uns 25 anos quando começou. Ficou linda a loja, essa repaginação. Vocês realmente garimpam peças para todos os gostos, todos os bolsos. É importante falar isso, né? Não, com certeza. Você vê que assim, essa repaginação que nós fizemos agora, a gente está misturando um pouco do clássico, do moderno, contemporâneo. Você vê que tudo se encaixa. Legal. Você sabendo dosar, tudo vai se encaixando. Aliás, os tecidos, né, para almofadas, cortinas, são maravilhosos. A gente pode citar algumas marcas que são conhecidas e estão nas melhores lojas Brasil afora? Sim, temos a Tec Deco, Entreposto, Barraus, e agora a gente introduziu tecidos Orleans, que também são maravilhosos. Entre outros. Segue. Papel de parede também, enfim. Ah, e lembrando também, Helene e Natália, a parceira que está aí, nossa, com espaço enorme, sim, com uma variedade enorme de tapetes. Sim, isso a gente casa tudo, né? Realmente o cliente chega aqui, ele tem tudo. Exatamente. Não precisa sair. Paulo Evangelista é um santista que faz sucesso nacionalmente. Ele está sediado em São Paulo já há muito tempo e tem uma clientela selecionadíssima. Participou de várias edições da Casa Cor. Volta e meia em editoriais de decoração, você vê a foto do Paulo com o Fernando Salgado, seu sócio. É um orgulho para nós santistas, nós ficamos super felizes de vê-lo fazendo esse sucesso todo. E hoje você está aqui prestigiando o Eloy nessa loja que também não deve nada para as lojas de São Paulo. Ela reúne, assim, vários ambientes, peças maravilhosas.
Muito bacana. Eu tô besta, até tava falando pro Eloy. Eu falei, nossa, como tem coisa bonita, tá muito bem arranjado. O Eloy tem muito bom gosto, né? Ele teve uma boa escola, é um cara que vale a pena. Exatamente. Bom, e o Paulo Evangelista, ele está com espaço na Santos Servi Decor, que é o restaurante, e também participou da coordenação. Já não é a primeira vez, né, que você participa da mostra como coordenador. Não, não. Já há alguns anos eu já participo e ajudo a IA. É um trabalho que me deixa muito, muito satisfeito, muito honrado até. E estar dividindo com os outros profissionais é muito bacana. Eu gosto bastante. Nós estamos participando da Casa Cor do Ceará. Beleza! Com o escritório da Officium. É, então eu deveria estar lá, mas deixei o pessoal lá trabalhando para estar aqui em Santos acompanhando. Pegar a opinião da Mônica Figo, que é uma artista plástica e muito conceituada, então ela tem muita sensibilidade. Pode falar aqui da Palha de Seda, né? Dos 18 anos. Você conhece há muito tempo a Palha de Seda? 16 anos. 16 anos? 16 anos. Você já era artista plástica? Não, ainda não era. Eu era só cliente da loja mesmo. Aliás, o Eloy que fez seu apartamento? Isso, é verdade. Desde o primeiro apartamento que a gente teve, que ele fez a preparação das cortinas, quando a loja ainda era uma única na Azevedo Sodré. Aí depois ele foi evoluindo, a gente também mudou de apartamento e ele sempre foi acompanhando. Que bacana isso, né? Muito, muito bacana. Bom, quando você vem numa repaginação como essa, a vontade que você tem de mudar novamente. Não, isso é verdade. Não, eu há um ano só que eu faço que eu mudei. Sim. E a gente já tem outra, já tem novidades mesmo, né? Já tem muita coisa bacana. Exatamente. Olha, e a Mônica Figo, eu falei assim, que é uma artista conceituada, todo mundo conhece, lógico. Ela faz um trabalho maravilhoso, ela retrata a cidade de Santos com uma poesia. Assim, é muito bacana mesmo. Aliás, você está participando da Santos Art Decor, você está no espaço do Eloy também, com os quadros menores? Isso, são os quadros menores, feitos em nanquim e guache. E eles têm uma cor, dessa vez eu coloquei um pouco de cor, que é o mesmo assunto que eu vou acabar utilizando na minha exposição também. Marcelo Couto, um grande profissional, aliás, está participando da Santos Arc Decor Casa Natal 2012, mais uma vez, vários anos, né? E ele também passa pela Palha de Seda para garimpar peças para os seus clientes também, porque o seu trabalho é de finalização, ou seja, de obra e finalização também. Não, então, mais a finalização. E gozado, João, que quem me chamou para participar em 1997 da Casa Natal foi o Eloy. É mesmo? Ele que me convidou, porque já fazia parte da mostra. E esse convite está até hoje, né? Que eu não saí da Casa Natal mais. É, e a loja nos oferece tudo isso que você está vendo. Todos os estilos na decoração, no mobiliário, no enfeite. Tudo aquilo que nós precisamos para término de projeto. E é completo, né? Desde o papel de parede, tecidos. São. Essa é a grande vantagem de uma loja de decoração. Que você chega com o projeto, você abre e você tem tudo isso que a loja te oferece. Com um atendimento ótimo. A Rosângela é ótima, as meninas são ótimas. Então esse carinho, essa atenção que a loja traz para o profissional. Não te sei.